Fala aí pessoal, aqui é o Venextreme trazendo um novo vídeo aqui no canal, galera. E dessa vez vocês estão vendo que acaba de começar uma nova série aqui no canal, galera, com um mod chamado Eternal Craft. Esse mod, galera, é um dos mods mais épicos que eu já joguei na minha vida. Ele adiciona boss, eu acho que são quatro boss: o Titã, o Gigante, o Colosso, o Nightmare. Cara, são cinco boss, e fora os mobs que eles adicionam. E olha só, nós temos isso aqui, conforme a armadura que nós esteja usando, ele vai aumentar uma dessas skills, ou skills de dano, ou coração, ou de mineração, escudo. Esse aqui eu não sei o que é. Vamos descobrir durante o nosso jogo de Eternal Craft. Tenho a honra de dizer que foi o mano Rodrigo, galera, que fez essa maravilha aqui pra gente de instalar esse mod, porque é um mod muito antigo, galera. Olha só, ele é muito antigo, ele é muito, muito antigo mesmo, e o Rodrigo conseguiu dar a volta nele e a gente tá jogando aqui, porém, numa versão mais antiga. Se vocês quiserem jogar esse mod junto comigo, passem no canal do Rodrigo, que tá aqui na descrição, galera. E ele tá lá, ele fez um vídeo ensinando como instalar o Eternal Craft. Quem quiser jogar aí comigo, é só ir no canal do Rodrigo e ver o vídeo que ele fez. Obrigado, Rodrigo, muito obrigado mesmo. Eu sei quanto tempo tu teve aqui fazendo, tentando instalar esse mod pra gente. Bom, galera, vamos começar aqui a nossa jornada. Vamos ver se a gente... Vocês viram que ali atrás já tem uma torre? Mas isso aqui não é do mod Eternal Craft. O Rodrigo que colocou a mais pra gente, ó, se liga. Bom, vamos sair dessa área aqui de árvore, a gente tá num pântano. E eu acho que antigamente, galera, nas primeiras versões do Minecraft, ele era mais bonito, cara. Vocês vão ver, quando a gente chegar perto... Ali, galera. Olha aqui um. Esse cara aqui, ele é tipo um Juggernaut. Deixa eu ver se eu... Ai, deixa eu apertar um. Minha mãozinha não tava aparecendo. Ele vai me dar uma burdoada e vai me matar. Ele vai me dar uma burdoada e vai me matar. Ai, caraca, tirou metade da vida. Tirou. Obrigado. Bom, deixa eu ver se eu vejo aquela torre de novo. É aqui pertinho onde eu nasci. Eu nasci! Ali. Aqui, não, aquele ali é outro. Aquele ali é outro. Bom, tá aqui. Bom, eu tinha visto que do lado da torre... Caraca, velho, tá cheio deles aqui. A gente tá sem nada na mão, galera. A gente precisa pegar... Fazer nossas primeiras ferramentas. E uma coisa muito interessante aqui nesse mod é que existem espadas que a gente só consegue segurar ela na mão se a gente tiver o level requerido dela. As espadas, elas aparecem dentro de baús ou dropam de mobs, galera. E tipo, se a gente tiver com level 5 e a espada exigir level 10, a gente coloca ela na nossa mão, a gente começa a tomar um dano brutal, brutal, brutal. Então a gente tem que ter muito cuidado com a espada que nós vamos segurar. Se vocês curtiram, ontem nós terminamos o Extra Craft, galera. Foi muito bacana, uma série muito bem recebida. E eu queria que Eternal Craft também fosse muito bem recebida. E, cara, uma enxurrada de likes aí. Deixa aí recorde de likes no Eternal Craft, porque a gente tá começando aqui uma nova jornada, né, galera? Eu vou deixar aqui feito... Ih, galera, aqui, não dá pra eu colocar tudo de uma vez, tem que ser um por um. Tem que ser um por um. Vou pegar esse ovo aqui da galinha. Nossa, não veio nada. Não veio nada. Opa. Eita, caramba, o cara tá aqui. Eu já ia começar a minerar, galera, mas ele ali, ó. Deixa eu meter o pé, deixa eu meter o pé. Opa, tem mais. Aquilo ali, galera, se liguem. Se liguem, vocês estão vendo aquilo ali? Essa de parede bonitinha aqui. Isso é o seguinte. Ali dentro existe um cajado, galera. Existe um baú com um cajado lá dentro. E tem alguns zumbis, eu acho. Quase certeza. Olha aqui um baú. Olha aqui um baú. Esse baú dá... Opa! Olha aqui. Requerido. Isso que eu tava falando, ó. Precisamos do level 10 pra conseguir segurar essa espada na mão. Mas eu vou segurar... Pra vocês verem como é, eu vou levar também esse baú pra mim. Beleza. Vamos ver. A calça, ela aumenta a proteção e a vida. E o colete. A proteção, vida e menos um de ataque, galera. Eu vou colocar isso aqui na mão, só pra vocês verem, se liga. Tá vendo? Eu não tenho level requerido pra usar ela. Infelizmente, nós já temos uma espada, mas a gente não pode usar.
Mas eu quero matar ovelhas porque eu quero fazer o nosso lugar pra gente nanar. Fazer aqui uns sticks, beleza. Cara, vou fazer uma espada de madeira mesmo. Porque a espada de madeira eu tenho certeza que eu vou poder segurar na mão. Nossa, a galinha aqui foge muito, galera. Olha. A galinha aqui foge muito. Vem cá, ovelha. Vem cá, ovelhinha. Beleza, dropou uma lãzinha. Preciso só de três, vocês. Preciso só de três, porque eu não quero voltar a nascer aonde eu estava. Vem cá, ovelhinha. Só você. Só você. Nossa, velho. Também espada de madeira, o que que eu vou querer, né? Foi o seguinte, galera. Vou ter que dar uma minerada, porque eu indo pra ali sem espada nenhuma na mão, eu queria até mostrar pra vocês o cajado que a gente pega pra colocar ali em cima, ó. Ali, ó. A gente tem que colocar. Vocês viram o negocinho azul ali, né? Lá dentro vai ter um cajado que nós vamos colocar. E, cara, vai invocar um. Tipo um boss. Ele não é um boss, galera. Ele é parecido com um boss, mas ele não é um boss. Vou fazer também uma picareta. Não, vou fazer uma pá, não. Olha, tem uma ravina aqui do lado. Que delícia, cara. Que delícia, cara. Eu acho que eu vou ficar dormindo aqui já, galera. Caraca. Tá, mas eu preciso achar um lugar pra eu descer. Nossa, que ravina grande. Que ravina grande. Olha só as montanhas que eu tinha falado. Eu acho as montanhas agora aqui muito mais bonitas. Daqui a pouco vai começar a escurecer, galera. E vai começar a vir uns mobs que são realmente. Aqui, vou abrir aqui uma passagem. Nossa, Clay, quanto tempo eu não vejo Clay. Vão começar a aparecer os mobs que são realmente difíceis, galera. Vocês acharam aquele Juggernaut lá difícil? Porque vocês não viram os outros. Beleza. Bom, já caímos aqui numa caverna que tem bastante carvão. E eu vi que tem um minério azul ali que nós vamos pegar também. Antes disso, eu quero fazer uma picareta de pedra, galera. Mas entretanto, eu deixei a minha crafting table lá em cima, caraca. Pra que eu deixei o workbench lá em cima? Ah! Beleza. Tem aqui uns carvão night. Deixa eu aproveitar que eu já pego. Olha lá, ó. Minérios em verde. Porém, eu não consigo pegar com essa picareta aqui que nós estamos de momento, né? Cara, eu não sei se eu faço a minha primeira casa aqui. Porque eu queria muito mostrar pra vocês aquele. O boss que tá ali em cima. Vou fazer outra workbench, galera, porque a gente tem aqui madeira sobrando demais. Opa, tô escutando esqueletos. Ali o arco dele ali, galera. Aqui, ó. O arco dele tá aqui. Caraca, velho. Já vai ser minha primeira morte. Ai, caraca, ó. Ouço esqueletos. Ouço esqueletos. Fazer duas espadinhas aqui, rapidamente, rápido. E o que mais preciso? Uma pá e tá de boa, velho. Tá de bom tamanho. Beleza. Esse é o nosso kit. De momento. Tá, eu tô com fome. Se eu tomar dano, já vou começar a morrer. Mas eu vou ali que eu quero matar esse esqueleto que eu tô ligado que ele vai me dar uma flechada no joelho. Ele tava aqui. Ele tava aqui, galera. Ali. Vem cá. Vem. Vem. Maldito. Caraca, essa caverna aqui tem bastante coisa. Eu não sei se vocês estão vendo, galera. Mas eu já vou sair daqui. Já vou sair daqui rapidamente, rápido. Eu matei ele também que eu posso colocar. Ó, já tá começando a ficar de noite. Que eu posso colocar a nossa caminha aqui embaixo. Se ele tivesse aqui, tipo, cara, a gente nem ia conseguir dormir. Vou pegar aqui uns carvãozinho que eu vou colocar isso aqui para derreter rapidamente, rápido também. Tudo que eu faço é rapidamente, rápido, né? Nossa, eu sou doente, velho. Pra que que eu fiz isso? Vem pra cá você, vem pra aqui. Tapar isso aqui, que a gente não quer correr perigo. Cara, eu vou fazer minha cama aqui. Olha só, ele não distribui tudo, galera. Tipo, a gente tem que ir clicando mesmo. Porque tá numa versão muito antiga. Mas é Minecraft e tá lindo, galera. E tá lindo. Caraca, eu vou dormir aqui. Espero que não tenha nenhum monstro perto. Vamos ver. Tcharam! Bom dia, flores do dia! Sou muito maluco, velho. Ó, escutaram os barulhos? Aqui dentro das cavernas vive o Nightmare, galera. E aqui não tem o Keep Inventory True.
Tá ligado? Se eu morrer, eu vou perder meus itens. Eu vou perder meus itens. Então eu quero evitar morrer, mas eu quero muito ali mostrar pra vocês como que o cara é, velho. Eu preciso pegar experiência, velho. Eu preciso matar. Vocês ouviram isso? Vocês ouviram isso? Cara, eu ouvi alguma coisa. Eu ouvi alguma coisa. Caraca! Porque existe o Nightmare e ele tem a voz tipo do Noturno do League of Legends. Ele diz que a gente tem medo do escuro, o Netuno. O Noturno. Noturno. Ali, galera, aquele ali a gente consegue. Ele já tá pegando fogo. Ele já tá pegando fogo. Então vem então. Também então. Ele é o Reaper, galera. Beleza? Dropou a foice da morte. Life Reaper. Beleza, agora nós temos a foice do Reaper que a gente consegue segurar. Opa. Opa, tem alguém aqui. Tem alguém aqui. Eu escutei, eu não sou maluco. Olha aqui, já tá um, tipo uma escadinha pronta, que bonito. Que bonito. Ui, galera. Esse barulho é do Juggernaut. Esse barulho é do Juggernaut. Bom, aqui não tô vendo ninguém, velho. Não estou vendo ninguém, galera. O Juggernaut tá aqui. O Juggernaut tá aqui, galera. Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer uma escadinha. E aqui a gente agora tá armado e perigoso, né? Será que a gente consegue fugir dele? Ah! Olha onde a gente saiu, galera! Que maravilha! Que maravilha! Maravilha! Nossas vidas! Você e eu. É bom que meus itens já ficam aqui em cima. Já vou guardar isso tudo que eu não quero perder. Minha espada. Por quê? Eu tô fazendo isso? Porque eu vou ali enfrentar o cara, velho. Eu vou ali enfrentar o cara. Deixa eu ver se o Juggernaut toma algum dano com isso aqui, galera. Com essa foice. Ai, caraca, a foice quebrou. Ai! Caiu no buraco. Vamos ver. Matamos. O que ele dropou? Experiência, experiência. A gente tá com 3 de experiência. Pra gente conseguir usar aquela espada, galera, precisamos ter 10 de experiência. Eu vou aqui mostrar pra vocês, que eu quero muito mostrar isso. Tem uma ovelhinha aqui. Aqui em cima é tudo muito pacífico, tudo muito tranquilo. Porém, eu vou colocar aqui algumas saídas para eu meter o pé, porque eu sei que eu vou morrer para ele. Caraca, eu tinha que ter deixado minha armadura lá dentro. Exatamente, eu vou levar minha armadura não, galera, porque o cara vai me matar. Ele vai me matar, ele é muito forte. Ele é muito forte. Eu tô com fome também já, ó. Minha vida não vai recuperar mais. Olha esse barulhinho desse cara aí, eu quero saber quem é que tá fazendo esse barulho. Ai. E aqui não tem o shift pra gente apertar pra não cair, ó. Eu tô apertando o shift, galera. O shift tá apertado, ó. O nosso personagem não abaixa. Não abaixa nessa versão. Galinha, eu tinha que fazer uma galinhada assada, galera. Eu tinha que fazer uma galinhada assada. Tem muita galinha aqui. Vou pegar mais aquela ali, só pra dar pra eu correr. Porque eu não tô conseguindo nem fazer nada. Se bem que ela crua aumenta o meio de vida, né? Me envenena ainda. Me envenena ainda.
Beleza. Vamos ali embaixo, galera. Vamos ali embaixo, vai ter um baú. Eu espero que não tenha zumbis. Ah, é tudo cheio de tochas. Beleza, beleza. Na versão que eu joguei, tinha zumbis. Opa. Eu não vou pegar, porque eu vou pegar isso depois. Eu pego agora. Vou pegar agora. Ah, galera, tem aqui também o mod dos animais. É, bike, mob bike, alguma coisa assim do gênero, que a gente monta no, nos animais e saímos andando por aí. A gente pode explorar isso também. Ah, galinha bebê não vou matar não. Galinha bebê eu fiquei com pena. Deixa eu guardar esse negócio que eu peguei ali, vai que é bom, vai que é bom. Pronto. E agora nós vamos usar o cajadinho, o cajado da morte, para invocar o dono desse terreno aqui. De momento eu acho que a gente não pode quebrar. Ah, podemos. Podemos, eu pensei que não podia. Mas vamos colocar de volta. E olha só, galera, se liguem. Invocamos. Invocamos. Tá aqui o monstro. O olho dele é amarelo. Deixa eu mostrar teu olho, velho. Ali, ó, ó. Enquanto a gente não bate nele, ele tá de boa com a gente. Ele tira até uma selfie com a gente se a gente pedir. Com jeitinho, né? Tira uma selfie com a gente? Aí ele tira. Galera, tirem um print dessa parte aqui e coloquem no Instagram e me marquem. Venom e o monstrão. Olha ele me olhando. Agora, agora, galera. Agora, agora, agora. Ai, caraca, que moleque doente. Beleza, galera. Vamos fazer o seguinte. Invocamos o monstro. Olha, olha as bolas que ele joga. E os creepers albinos que ele chama. Daqui a pouco ele começa a explodir tudo. Quando ele toma muito dano, ó, ó. Ele vai começar a explodir tudo. Não sei se eu vou viver até, ó. Caraca, não vou viver. Não vou viver até ver as explosões dele. Não vivi até ver as explosões dele. O que é triste. Bom, galera, esse aqui foi um vídeo mais ou menos explicativo do que vai vir por aí nessa série do Eternal Craft. Nós temos que fazer muitas coisas. Fiquem ligados, detonem um like, galera. Recorde de likes aqui. Essa thumb linda, maravilhosa, fluorescente, brilhante, incandescente, foi feita pelo mano Trevor! Se vocês curtiram essa thumbnail, galera, passem lá no canal do Trevor e dá o parabéns ao moleque, que o moleque é bom. Tá aqui no, na, na descrição do vídeo o canal do Trevor também. Pessoal, muito obrigado por vocês assistirem. Um super abraço, fiquem bem!